Outros insumos é o quê? As sementes, tá? Então, como nós podemos estar reduzindo o uso de insumos com a aquisição das sementes? Então, a gente propagar plantas que não são híbridas, né, que não são transgênicas, tá? Propagar plantas que são rústicas, tá? E com isso fazer essa seleção de acordo com a viabilidade genética de cada uma das plantas. Então você adquire primeiramente suas sementes, né? Pega com o vizinho, vai nas feiras, né, vê com os agricultores aí, adquire suas sementes, tá? Sementes variedades, tá? Que ela consiga trazer a expressão genética por várias gerações. Então você vai fazer esse plantio aí na sua área, faz o plantio na sua área e seleciona as melhores plantas. Então, trabalhar as sementes, tá? Que é um dos insumos também que nós necessitamos para produzir em abundância, tá? Então, você vai adquirir suas sementes, tá? Você vai fazer o seu plantio e vai selecionar as melhores plantas, as melhores espécies, vai selecionar as melhores condições para que você possa replicar essa planta, tá? E com isso, você não vai ter que necessitar de trazer outras plantas, né? Comprar sementes de fora, tá? Que a semente é um valor agregado muito maior, tá? Então, reproduzir suas sementes, porque essas sementes, as melhores plantas que se adaptaram aí na sua região, na sua localidade, vão ser as plantas que vão ter o material genético para você replicar e com isso produzir de forma abundante e sustentável, ter maior retorno econômico com essa semente, com a semente já característica, com a semente já que já está adaptada com a sua região, com o seu local, com o seu organismo agrícola.